Olá, meu nome é Conrado Matheus. O título do meu trabalho é Modelagem e Simulação Técnica e Tarifária Otimizada da Microrede Inteligente do Campus da UNIFEI, em Itajubá. Meu orientador é o professor Benedito Donizete Bonato. Minha coorientadora é a Fernanda Aline. Falando um pouquinho sobre os aspectos do meu trabalho, tendo em vista a tarifação Hora Sazonal Verde A4 da UNIFEI, do campus da UNIFEI em Itajubá, a gente tem duas diferentes tarifações ao longo do dia. A gente tem a tarifa no horário ponta e a tarifa no horário fora ponta. O objetivo principal é diminuir a energia comprada da CEMIG durante o horário ponta, porque essa tarifa pode chegar até 4 vezes mais o preço da tarifa no horário fora ponta. E a gente faz isso através de um sistema de armazenamento, onde durante o dia eu carrego esse sistema de armazenamento. E durante o horário ponta eu descarrego esse sistema. A gente vai implementar isso através do software OpenDSS. E o funcionamento da bateria é descrito um pouco por essa curva evidenciada aí. Falando sobre os resultados alcançados, a gente propôs 3 cenários e o funcionamento deles também está evidenciado aí. Então, pode perceber que durante as 5 da tarde e as 8 da noite eu não tive energia comprada da CEMIG, então eu consegui zerar a energia comprada da CEMIG, e isso é muito bom financeiramente para a universidade. Em síntese, a minha pesquisa é essa. Fica o meu agradecimento a todas as instituições que me apoiaram financeiramente, direta ou indiretamente, com o meu trabalho. Muito obrigado.